Oi, Duda, o que você tá fazendo aqui? Eu tô esperando o Rony, ele disse pra eu encontrar com ele aqui na Vila Láctea. Ai, eu também. E ele disse que era com urgência, mas até agora eu não vi ele. Oi, turma, cheguei! Rony, por que você nos chamou aqui? É, o que, que você tá tramando dessa vez? Turma, vocês não vão acreditar. O Astro tem um novo desafio pra gente! Um novo desafio? O que será que é? Se tem desafio, então com certeza tem recompensa pra nós! Exatamente! E só uma maneira de descobrir. Pra Mansão Miau? Vamos! Força Miau! Atenção, mães e pais! O Gato Galáctico Space Show está chegando em sua cidade! Um espetáculo de muita música, diversão e criatividade! Garanta já o seu ingresso, link na descrição! Todo mundo pronto? Sim! Vamos lá! 3, 2, 1. Astro! Olá, turma! Estão prontos para um desafio? Sim! Muito prontos, Astro! Mas qual vai ser o desafio de hoje? O desafio de hoje é o boia ou afunda? Vocês terão que descobrir se o objeto boia ou afunda na água. Legal! Uau! Olha só pra isso! Nossa, quanta coisa! Mas eu não sei o que boia e o que afunda. Isso é o que a gente vai ver, né? Astro, estamos prontos para começar. Muito bem, então que os jogos comecem. Vocês sabem que eu vou vencer, né? Claro que não, eu é que vou vencer. Eu é que vou vencer. Não mesmo, eu vou vencer. Eu vou vencer. Eu. Chega! Que os jogos comecem. Ok, vamos começar. Bom? Eu vou primeiro. E essa aqui é uma laranja. Eu acho que a laranja... boia. Boia? É, a laranja boia. Ah, mas eu acho que ela é muito pesada pra boiar. Eu também acho. Isso é o que vamos descobrir. Em 3, 2, 1... Ela boia! Boa! Ponto pro Rony aqui! Ótimo, agora é a minha vez. E eu vou escolher o boneco do Gato Galáctico. Olha, esse eu tenho dúvidas, hein? Eu acho que ele boia. Eu também. Eu acho que afunda. Não sei, mas a gente vai descobrir agora. E... espera! Não molha o boneco do Gato Galáctico, ele já tomou banho ontem. É, Rony, mas ele vai ter que tomar banho hoje também. Boi! Olha só! Ah, ele tá super feliz! Ah, ainda bem, porque senão ele ia se afogar, né? Ele parece que tá tomando um banho de banheira. Parece bem confortável. Lavar o cabelinho. O quê? Eu não acreditei quando boiou. Agora é a minha vez! E eu vou jogar essa pedra! Ah, não é óbvio o resultado? É, todo mundo já sabe, né? Sim, a pedra boia! Boia? Tô brincando. A pedra afunda, né? É, óbvio. Com certeza essa pedra vai afundar. Ou não. Nossa! Olha só. Parece uma daquelas pedras que fica embaixo do oceano. Vocês conseguem ver que tem umas bolinhas saindo de dentro dela? Ah, essa aí era impossível errar. Muito bem, agora para a próxima rodada. Bom, turma, o desafio está empatado. Agora eu vou arriscar. Eu vou pegar o cubo mágico. Esse é bem arriscado. Uhum. Será que boia ou será que afunda, hein? Eu acho que se ficar bastante tempo na água, ele afunda. E você? Eu acho que boia. Eu não sei se boia ou se afunda. Eu só sei que eu nunca vou conseguir concluir isso aqui. Bom, boia! Legal!
Tá bom, faz sentido. Ele é super leve e ele também tem muito ar entre cada um dos quadradinhos. Logo, ele boia. Luna, o que você tá fazendo? Ué, eu tô tentando fazer ele afundar. Não vale, eu já venci. Não vem tentar roubar, tá legal? Tá bom. Ponto pra mim. Olha, essa nem eu sabia. Ok, turma, agora é minha vez, o que eu vou escolher? Luna, você não vai escolher dessa vez. Eu que vou escolher pra você. E eu escolho uma latinha. Uma latinha? É, boia ou afunda? Ai, mas essa é bem difícil. Uhum. Eu acho que boia. Eu acho que afunda. Eu também acho. Ai, gente. Tá, eu vou continuar achando que ela boia. Em 3, 2, 1... Afundou! Ai, eu não acredito! É, mas essa foi por pouco, Luna. Afundou! É claro! Agora é a minha vez. E eu vou escolher o limão. Eu acho que é mais ou menos a lógica da laranja, né? Ai, mas o limão é muito fácil. Ah, não interessa. Eu escolhi o limão e é o limão que eu vou jogar, tá bom? Tá bom, mas eu acho que afunda. Eu acho que boia. É claro que boia. Vamos lá? 3, 2, 1. Que surpresa! Como assim? A laranja flutuou e o limão afundou! Isso é porque tudo que tem a cor verde sempre nos surpreende. Convencido! É! Nossa! Por esse resultado eu não esperava! Olha, vocês viram o placar? Parece que o Ronizinho aqui tá ganhando! É, mas não por muito tempo. É mesmo. Será? Porque agora eu escolho o galho, ou então pedaço de pau. E eu tenho certeza que ele vai flutuar. Eu acho que ele vai boiar também. É, eu também acho. Em 3, 2, 1. Simples, mas muito eficaz. Ah, essa tava fácil, né, turma? Perfeito, agora eu vou escolher essa bola azul da minha cor. E aí, vocês acham que boia ou afunda? O que você acha, Duda? Boia, né? Flutua. É, eu também acho que boia. Manda ver. Vamos ver. Afundou, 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 afundou. Por 1 milésimo de segundo afundou, tá legal? É, tá boa. Mas eu ganhei, né? Certo, ponto pra Luna. Essa todo mundo sabia. Muito bem. Agora é a minha vez e eu vou escolher o parafuso. Eu acho que o parafuso afunda. Eu também. Eu também. Na verdade, eu não tenho dúvidas. Pode nos surpreender. Ui! Não. Foi bem óbvio. Parece que todo mundo acertou nessa rodada. Mas o Rony ainda continua vencendo. É, obrigado, Astro. Bom, a minha rodada agora, eu vou fazer algo que eu realmente não sei. Pilha. Será que a pilha boia ou será que ela afunda, hein? Eu acho que é o mais difícil de todos aqui. É, mas ela tá bem pesadinha. Então eu acho que ela vai afundar. É, eu também acho que ela afunda. Eu também acho. Vamos lá. 3, 2, 1. Nossa, afundou que nem pedra. Afundou. Ok, eu agora vou escolher... o Homem-Aranha. Esse tá fácil, Luna. Sério? Uhum. Eu acho. Pra mim não tá tão fácil. O que você acha que vai acontecer? Eu acho que ele vai... Eu acho que ele vai boiar, mas ele tem vários furos, então acho que ele vai afundar. Não. Eu voto que ele vai boiar. Eu também acho que ele vai boiar. Ele é bem leve, né? Mas agora já falei afundar. 2, 3 e... Você errou essa, Luna! Ah, não, mas é sério, ele tá cheio de buraquinho aqui. Vai afogar o Homem-Aranha. Olha só, Luna! Vai, meu! Não vale, Luna! Afundou, viu?
fica aí. Ele tá subindo. Ele não quer se afogar, tá legal? Super herói, né? Olha, ele tá tomando banho também, ó. Então sobrou pra mim essa bola. Aquela bola que a Luna pegou era uma bola bem levinha, mas essa aqui é pesada. Então eu acho que ela vai afundar. Eu acho que vai boiar. Eu também. Vai afundar. É, Duda, parece que você perdeu. Ela vai afundar! Duda! Duda! Afunda! Duda! Você estragou a brincadeira! E não afundou. Bom, Astro, terminamos o desafio do Boia ou Afunda. E parece que você foi o vencedor, né, Rony? É isso aí! Ai, troca. E já que você foi o vencedor, aqui está a sua recompensa. Eu não acredito! Um cupcake de morango, o mais delicioso de todos. Astro, obrigado! Aproveite bem, Rony. Você mereceu. Obrigado. É claro que eu vou aproveitar bem. Eu vou me deliciar com esse maravilhoso bolinho cupcake de morango. Duda, eu tive uma ideia. Rony, tá vendo aquilo ali? Peguei! Pera! Meu cupcake! Luna, Duda, voltem aqui! Astro, elas roubaram meu cupcake! Voltem aqui! Ronaldo Souza Criações. O sonho é criar pra sempre!